Esta gente é delicada, porque com Deus somos tudo e sem Deus não somos nada. Para as senhoras mando um beijo, um abraço para os senhores, olho para vocês e vejo as novilas dos Açores. A terceira aqui mais pila por estas ocasiões, mas sabemos que cada ilha tem as suas tradições. Os pais são açorianos, tal e qual como vocês. Nós somos americanos, mas falamos português. Vão viver palhaços de palmo e meio, é o assunto que vão ver. As seitas não dão para as despesas faturadas. E tudo isto se fica a dever porque vocês já não conseguem fazer as pessoas estarem gargalhadas. Eu, como diretora desta companhia tão afamada, peço a todos que a partir de agora que trabalhem da forma mais empenhada. A senhora diretora vai-me desculpar. Eu sei que isso é verdade, mas eu não posso obrigar a pessoas a rirem sem vontade. Eu cá canso-me de insistir, mas pensando bem a fundo, quem é que tem vontade de rir como Chris que vai nesse mundo? Eu meto-me na frente das pessoas a brincar, tento sempre as ver de dar, e as pessoas em vez de mim estão-lhe a pensar, onde é que vão arranjar dinheiro? Já lá vai o tempo que a gente fazia, umas graças às pessoas que nos apreciavam.
E elas desatavam a gaita da dia, que parecia que nunca mais parava. Eu não sei nem quero saber das vossas desculpas esfarrapadas. O que eu sei é que vocês têm que fazer as pessoas estarem gargalhadas. É este diretor até que é boa pessoa. E a minha única pena, talvez, é quem morre por aí tanta gente boa e ainda nunca chegou à sua vez. E eu também gosto desta diretora. E ela tem um jeito muito querido. A mãe deste expor é que nunca havia ter nascido. Que a companhia tem. Isso não é bem assim. Uma coisa eu lhe posso garantir. As pessoas, quando olham para mim, dali, um segundo, já estão a rir. Tu deves ser meio maluco, certamente. Nem os grandes palhaços hoje estão a conseguir. Oh, não. A senhora quer ver eu olhar para esta gente e eles começarem logo a rir? Vocês querem fazer o favor agora? Se rirem um bocadinho, a ver se esta senhora me arranja um trabalhinho. Como vê, eles não riram quase nada. Pois lá, isso é verdade. Mas eles também não iam ficar com uma boca estressada. Só para de fazer a vontade. Não é das vidas boas. Às vezes fazemos das tripas coração para fazer rir as pessoas. A gente trabalha, trabalha, só para deixar o povo contente. E o que apanamos com uma canalha? Eles só não tiram os olhos à gente. E os pais são uns atrevidos sem fim, que não dão valor ao que eu faço. E eu às vezes fico mesmo ruim quando os pais dizem aos filhos assim: puxa pelo nariz ao palhaço. E eu começo-me logo a enervar. E apetece-me a dizer também: é pequeno, vai lá puxar pelo rabo a tua mãe. Ah, só que se dizeres, o que estás a dizer? Este despedido em tempo nenhum. E eu às vezes fico os capaz de os comer, mas não temos remédio senão sofrer os filhos de cada um. E um dia eu estava a dar um espetáculo em São José. Chegou ao pé de mim um rapaz com um ar esquisito e disse-me assim: oh, palhaço, o meu nome é André. E eu disse: é pá, tens um nome muito bonito. Ao seguir, deu-me um puxão no boné e largou-me um pontapé e eu me perdi por aqui. Ai, um dia aconteceu-me isso também. Mas eu dei-lhe uma pitante bem deve, que quando ela chegou ao pé da mãe, já ia todo megeado. Desculpa. A senhora mesmo quer-me dizer que não tem um trabalho para me dar? Olha que eu sou um palhaço como deve de ser. A senhora não sabe o que é que está a perder. Há dinheiro que a senhora ia ganhar. Tu estás mesmo para me chatear. Vê se me deixas em paz um pedaço.
Ora, meu amigo, faz-me desculpar, mas tens mais cara de chato do que palhaço. Foi chamado para animar de uma festa de um batizado para a casa de uma família da terceira. Quis pegar um bebê um bocadinho. Dali, instantinho, ele largou-me uma majeira. E eu um dia fui para Sacramento animar uma festa de casamento que foi feita num jardim. Comecei a fazer as minhas graças como costumo fazer, mas aquela gente só queria era comer. Ninguém olhava para mim. De repente, deu um calafrinho e apesei mesmo a dizer: vai lá vocês comer para a puta que os pariu! O que me chateia mais todos os dias acontece frequentemente, até tirar fotografias ao lado dessa gente. Também não gosto de tirar retratos com ninguém. As pessoas querem-se a esfregar. Ainda, quando é com gajas novas, faz bem. Quando é com velhas, aqui é de matar. Aqui há dias, tirei uma fotografia sentado no colo de uma tia para fazer a vontade a ela. Mas eu queria-me arraspar a tal velha. Estava a enjoar que ninguém parava a pé dela. E eu tirei uma foto outro dia com uma rapariga que era uma maravilha. E quando o namorado tirou a fotografia, eu tirei uma pito na rabadilha. Um dia fui animar o motorado da praça. Andava no meio da praça a brincar. E aquela gente até estava a achar graça ao espetáculo que eu estava a dar. De repente, ouço uma barulheira, a rotor que vinha na minha direção. Meti-me um corno num perneira, levantou-me ao ar e deu comigo no chão. Grande azar foi o teu. Depois, que foi que aconteceu no meio dessa desgraça? O estupor do touro deu-lhe umas brecas, rasgou-me as calças e as cuecas, fiquei em couro no meio da praça. Ficaste mesmo todo nu, passaste uma grande aflição, certamente. Oh, yeah! Pernas, barriga, pombo e cu, ficou tudo à vista daquela gente. Que a companhia está mal e a patroa vai começar a despedir pessoal. A mim, ela não vai despedir, porque eu sou um bom palhaço. Ninguém faz as pessoas rir da maneira que eu faço. E eu sou um palhaço como o Dádio. Já disseram muita vez, eu sou muito mais engraçado do que qualquer um de vocês. A vida do palhaço está ruim. Com a economia assim, ninguém se ri por mais que a gente pus. Ah, eu dei opinião na mude. Quem teve a culpa disto tu foi o filho da puta do Bush. E a nossa patroa anda descontrolada. Ela antes era boa pessoa, mas agora não presta para nada. E ela gostava de ajudar e pagava sempre na hora. E agora, está doida para botar a gente aqui para fora? Já estou farta a chorar. Sai daqui imediatamente. Pessoal, tenho uma notícia para vos dar que vos vai augurar certamente. O nosso circo foi convidado
para dar um espetáculo à Ilha Terceira. Esperam que façam aquela gente rir em volta da ilha inteira. Vocês vão abrilhantar as festas da Praia da Vitória em questão. Todos os anos eu costumo me convidar um grupo de palhaços para andar nas ruas animar as pessoas que lá estão. Portanto, espero de vós um serviço personalizado. Façam rir aquela gente de qualquer maneira para o nosso nome fique gravado na memória do povo da Ilha Terceira. Essa ilha, quer a senhora estar a falar, é tal ilha que o povo costuma passar, metade da vida a ver touradas. Exatamente como estás a dizer, e passam a outra metade da vida a ver cassetes e vídeos com marradas. Eu já um ano fui à Praia de Vitória ver. Essa festa que a senhora está a falar, a verdade tem que se dizer, é uma festa espetacular. Também já fui ver essa festa humana. Fiquei em casa do meu padrinho Alban. Nunca vi nada daquela maneira. Onde é que aquela gente vai arranjar tanto dinheiro para gastar? Será que nasce dinheiro na Terceira? Na Terceira não nasce dinheiro. Depois da festa, o que pode acontecer? É o pobre do padeiro ficar um mês sem receber. A minha tia, do João Branco, a filha do José Pastana, diz que há lá gente que chega a ir ao banco levantar dinheiro para aquela semana. E eu já fui a essa festa também. E mais meu pai e minha mãe. Aquilo é uma grande confusão. A mim, ao que é mesmo até muita agonia, é que aquela gente come e bebe 24 horas por dia, nem sequer fazem a gestão. Comem e bebem, que é coisa feia. Depois vão-se deitar para a areia cozer a cadela calmamente. E quando é da madrugada, a areia está tudo vomitada das bebedeiras daquela gente. Eu acho que é uma asneira a gente ir para a Ilha Terceira. Sendo como estão a dizer, a senhora tem que admitir se aquela gente já passa a vida a rir. O que é que vamos lá fazer? Vê se estás bem caladinho e não começas a iniciar. A gente vai ganhar aquele dinheirinho e é um passeio que vamos dar. É desta vez, mesmo a senhora não queira, que eu venha trabalhar para si. E eu vou com você já à terceira, que é uma ilha que eu nunca vi. E eu vou arranjar uma namorada que o pai tenho muito dinheiro. Vou comer muita massa cevada, alcatras e vinho cheio. E quando só começar a apertar, para que não entre em fadiga, deite-me no areal do Papuá, apanha só nesta barriga. Uma vez entre fagos cordiais partiremos com vocês o carnaval dos nossos pais. Let's go.
festas, as freguesias, touradas e cantorias, e as danças de tradições de você. Ficaremos à vossa disposição.